Fala pessoal, beleza? Vou fazer uma dica aqui para vocês que tem nessa época de chuva. Vocês veem aqui que o limpador, por exemplo, tá fazendo barulho. Vamos escutar aqui, ó. Vocês estão vendo? Faz um barulho infernal. Desculpa a palavreada aí. Então assim, mesmo jogando água, tá? Tá vendo? Ele continua cantando, tá? O vídeo não tá contaminado nem nada. O grande problema na verdade não é um problema. A paleta, quando ela fica grudada no vidro, ela acaba viciando a borracha. Essa borracha aqui é nova, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou retirar ela, mostrar para vocês e fazer a troca de lado. E depois eu volto aqui de novo para mostrar para vocês. Voltando aqui do lado de fora, já removi as paletas, né? Quero mostrar para vocês aqui, ela fica nessa posição aqui, né? Olha como que a ponta tá para cima, tá vendo? Deixa eu fechar num close aqui para conseguir enxergar. Ó, ela tá virada para cima. Então o que eu vou fazer? Eu vou virar a paleta. Pegar lá a chave lá, vou tirar essa parte da ponta aqui, ó. Deixa eu focar aqui. Tá, ela tá pra cima. Então eu vou tirar essa capinha aqui de cima e tirar essa parte de borracha e virar ela. Tá, e vamos ver se o barulho melhora. Ó, pessoal, com o auxílio de uma chave pontuda aqui, eu tirei a trava, tá? Tirei a trava, você vai colocar... Vou explicar melhor aqui pra vocês. Vocês vão pegar a chave e vão colocar aqui, destravar esse lado, depois destravar esse lado aqui, ó. Aí você vai conseguir remover essa ponta e inverter o lado. Tá vendo que o lado tá viciado pra cima? Então o que a gente vai fazer? A gente vai remover essa borracha aqui, ó, e vou virar o lado dela, tá? Então espera que vocês já vão ver como vai ficar. Pessoal, tá vendo aqui? Agora ficou pra baixo, tá? Então agora a gente vai colocar lá no carro para ver como é que vai ficar. Então, montado aqui já o limpador. Vamos ver se o barulho continua. Solucionado o problema. Então fica aí a dica. Beleza?